Vire à esquerda. Rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Recalculando a rota. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Chegou ao seu destino.